Olá, meu nome é Márcio Fonseca e agora vamos iniciar o Ho'oponopono para atrair dinheiro abençoado. 108 repetições. Vamos lá? Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato. Eu te amo.
Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, eu te amo. Dinheiro
abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro
abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito.
Por favor, me perdoa. Sou grato, eu te amo. Recomendo praticar este Ho'oponopono por 27 dias consecutivos e depois repetir sempre que achar necessário.